Parabéns. Ô, Jocinho, joga com nós, vem pra cá, pô. Device is ready to pal. Pega isso!
Merda! Uma ajudinha, pessoal! Espera aí, Nath, não vai não, porra. Espera, volta aqui, volta aqui. Isso, fica aí, deixa eles ir. Sai dessa mira desse atirador deles aí, vem pra cá. Vem pra cá, eles estão camperando, deixa eles ir, eles estão perdendo. Nós só tem 5 pontos de vantagem. Ok, sua vez. Não desce, tem gente lá, não desce, não desce. Você quer ser bom? Aprende comigo. Não gostava mesmo de você. Tchau pra você. Bom, chupa, fala rapaziada, seu bosta, se fudeu. Chupa!